maconha voando pela janela na capital e também apreensão de drogas dentro de uma escola. Foi em Londrina. A guarda municipal encontrou uma grande quantidade de drogas dentro da Escola Municipal América Sabino Coimbra. 37 pinos de cocaína, 90 gramas de crack, 127 gramas de maconha e outras 51 porções da droga e 455 pedras de crack. Ninguém foi preso. Em Curitiba, pés de maconha foram arremessados de uma janela de um prédio na região do Centro Cívico. Dois jovens foram presos. Quem denunciou a pequena plantação teria sido um pedestre que avistou os pés da droga na janela do imóvel e avisou a PM. Um caminhão carregado de cigarros contrabandeados do Paraguai foi apreendido pelo Batalhão de Fronteira na BR-163. A carreta transportava 37.500 caixas. O motorista de 45 anos foi preso em flagrante. Ele disse que levaria a carga para Candói. O contrabando foi avaliado em mais de 2 milhões de reais pelos policiais. O BPFron também prendeu o passageiro de um ônibus que ia de Guaíra para Cascavel. Ele estava com uma mala com 33 quilos de maconha.